Não recomendado para fusqueiros. Seja bem-vindo a mais um episódio de Fusca do meu tio. Primeiro vemos um avião no aeroporto, e o avião começa a decolar, e sem motivos vem um meteoro a 69 mil km por hora, e atinge atrás do avião, fazendo que o avião perder o controle e caindo numa estrada. Por coincidência, o Fusca do meu tio estava passando ali a 25 km por hora, e o avião acabou atingindo o Fusca, e o Fusca é estraçalhado todo, destroçando seu motor, fazendo ele explodir.